Olá, você já conhece o novo lançamento da Natura Ecos Rio Chuva? É um floral aquoso moderado de 75 ml e tem uma ótima fixação. É uma fragrância compartilhável e pode ser usado em qualquer ocasião. Você precisa conhecer. Cheiro de terra molhada. Delícia! Pessoal, tem notas de rios, notas de chuva, tem mandarina, tem verve. Que delícia! E a embalagem, pessoal, é a coisa mais linda. A Natura arrasa. E você precisa conhecer. Um super beijo!